Oi! Hoje eu vou mostrar para vocês uma coisa muito diferente, que é a produção de cogumelos. Olha só aqui! E eu já te adianto que é bem diferente do que você pode imaginar. Só um spoiler aqui. É produzido dentro de uma câmara fria. Tudo bem que você pode estar imaginando, bom, mas cogumelo é planta, não é? Na verdade, não. Cogumelo não é planta. Cogumelo é do reino fungi, não do reino plantae, plantela. É um reino diferente, logo, tem hábitos diferentes também. Então, a produção também acaba sendo completamente diferente. Mas achei interessante, de qualquer forma, mostrar para vocês aqui no canal Cultivando. E para isso, eu vim aqui na produção de cogumelos da Urakami Cogumelos, aqui em Mogi das Cruzes. E eles produzem vários tipos de cogumelo. Dentre eles, tem shimeji preto, tem shiitake, tem também esse daqui, que é o enoki, é um pouquinho diferente, tem o portobello, tem o champignon, que é super conhecido por todo mundo, eu acho, e também vários outros tipos. Eu sou o Gaspar Yamasaki, engenheiro agrônomo, e esse aqui é o canal Cultivando. Então vamos conhecer essa produção? Mas em um ponto, a produção de cogumelos é parecida com plantas, né? Porque o cogumelo precisa de substrato para poder crescer, uma espécie de um vaso ou container, às vezes, e também precisa de sementes. Como substrato, o que que se usa? Aqui eles usam serragem, que é essa pilha que a gente tem aqui. É uma serragem que foi peneirada para tirar lá os pedaços maiores. E aí, essa serragem ainda vai ter que ser colocada no potinho lá, que seria meio que o vaso, assim. E aí depois vai ser esterilizada. Vamos lá conhecer então. Aqui a gente está onde se faz o enchimento dos vasos, né? Que são esses potes aqui transparentes. E aí, esses potes transparentes são enchidos aqui com o substrato, que é aquele pó lá, misturado com outros farelos. Se mistura aqui com farelo de soja, farelo de milho e uma fórmula lá deles própria, né, para cada tipo de cogumelo. E aí eles vão enchendo aqui de forma automática. Olha só, essa máquina faz tudo, né? Ela coloca lá o substrato, faz um furinho no meio, pressiona. E aí ela coloca a tampa também, e também, agora não tá mais, essa máquina também paletiza, ou seja, forma essa estrutura toda de paletes aqui para poder facilitar o transporte. E aí daquela máquina saem os potes assim, olha, só que esses potes aqui que estão tampados ainda tem que passar por um processo de cozimento para ser esterilizado. Aí eles passam por panelas de pressão gigantes, que são essas daqui, se chamam autoclave, olha. Olha o vapor aqui, é porque eles passam por uma temperatura bem alta, de 120 graus mais ou menos, para que possa meio que cozinhar mesmo a uma temperatura alta e, opa, e evitar qualquer tipo de contaminação, porque senão esse cogumelo não se desenvolveria bem, outro fungo poderia crescer lá no lugar, né? E aqui é a sala onde eles fazem a semeadura. Agora eles estão em horário de almoço, está parado aqui, mas a gente filmou aqui antes para vocês verem como que é o processo. Eles pegam um pedacinho de outro fungo, né? Porque fungo, na verdade, é toda a estrutura que está lá por baixo. E o cogumelo mesmo que a gente come se chama corpo de frutificação. Ele é como se fosse a flor, assim, digamos, do fungo. E ele serve para reprodução. Então ele solta lá mais para o final, como vocês vão ver. E aí, para reproduzir, eles fazem como se fosse uma estaquia, digamos, do fungo. Eles pegam um pedacinho lá do fungo, colocam lá no meio. E aí, é tudo feito aqui nessa máquina. E em seguida, ela é colocada aqui para ser paletizada pelo robô. Tudo bem que o nome certo, assim, digamos, não seria semeadura, porque não é semente, mas é chamado assim mesmo, não tem problema nenhum. Ah, esse vídeo merece um joinha, né? E se você ainda não for inscrito no canal Cultivando, não deixa de se inscrever clicando no botãozinho aqui embaixo e aproveita e clica no sininho que aparece para você ser avisado assim que eu postar um novo vídeo aqui no canal, assim você não perde nenhum. E essa daqui é a sala de incubação, vamos aqui conhecer, olha. Essa sala é onde os potes são deixados depois de
semeados, eles ficam aqui descansando por um tempo para que os fungos comecem a se desenvolver nesse substrato. Então eles ficam descansando basicamente durante umas 2 semanas, são 14 dias, para depois ir para a próxima etapa que a gente vai ver agora. Aqui é uma etapa que eles fazem para molhar bem esse substrato e então colocar. De novo, a máquina está parada aqui agora, mas a gente filmou quando a máquina estava em movimento aqui um pouquinho antes. Então aqui essa máquina faz uma raspagem, tira lá a parte de cima, tira aquela semente que a gente colocou inicialmente, e aí ela também encharca de água esse substrato durante um tempo, e em seguida esses potes são virados de ponta cabeça para poder sair o excesso de água que está lá. Aqui estão os shimejis depois que passaram por lá, olha, nessa sala de colheita que se chama, mas ainda não está pronto exatamente para colheita. Mas aí esses vidrinhos ficam aqui nessa sala que tem temperatura controlada, ela fica aqui entre uns 16 e 17 graus até o shimeji, o cogumelo começar a se desenvolver. Então você vê aqui, olha, na realidade o fungo mesmo é toda essa parte aqui embaixo, olha, ele cresceu em toda essa parte, e aí o cogumelo é a parte de reprodução que vai começar a crescer aqui. Vamos ver se a gente encontra alguma que está começando a crescer. Olha esse daqui, olha. Você pode até pensar que está embolorando, né? Mas não, aqui é fungo, né? Mas esse daqui é o shimeji começando a crescer, olha aqui. E aí ele está começando a formar a parte reprodutiva, que é o cogumelo que a gente come. Então, só lembrando aqui que fungos gostam de lugares bastante úmidos. Não é encharcado, não, mas bastante úmidos em termos de ar, assim, com umidade alta. Então, por isso que eles têm aqui, olha, uns nebulizadores aqui, uns umidificadores no ar, soltando esse vapor para que a umidade do ar aqui fique bem alta mesmo, na casa dos 90%. E aí tem esses daqui, olha, que são um pouco mais desenvolvidos que o outro e estão lembrando mais o formato do que a gente conhece como um shimeji, não é não? Nessa sala aqui, que é uma câmara fria também, já tem os cogumelos que estão um pouco maiores já, quase prontos para colheita, porque como eles colheram hoje, a gente não tem uns tão grandes assim. Mas olha, eles ficam aqui dessa forma, nesses potes. Vocês imaginavam que era assim que se formavam um cogumelo na produção? Ou vocês achavam que plantava no chão? Uma coisa curiosa da gente perceber é que cogumelos são não são plantas, logo eles não fazem fotossíntese, eles não precisam da luz do sol para sobreviver, para poder crescer, né? Mas eles precisam de uma certa quantidade de luz para poder fazer essa frutificação, digamos. Para formar o cogumelo, ele precisa desse estímulo da luz. Mas, assim, não é para fazer fotossíntese, é diferente das plantas. A temperatura dessa câmara aqui é um pouquinho mais baixa, porque nessa fase aqui ele precisa de uma temperatura de mais ou menos uns 13 a 15 graus, tá? Ah, eu queria convidar vocês também para me seguir lá no Instagram, em @canalcultivando, porque lá eu posto coisas diferentes, coisas do dia a dia também, e aí vocês podem me acompanhar mais de perto também, tá? Te vejo lá, então. Me segue lá, tá? E para te mostrar outros tipos também, né? Porque não é só shimeji. Esse daqui é o cogumelo eringue. Olha só que legal. Eu gosto bastante desse cogumelo aqui, mas ele dá um pouco menos, então ele costuma ser um pouquinho mais caro que os outros, no fim das contas, né? Mas é um cogumelo bem gostoso, ele é mais firme. O pessoal faz até um, digamos que sashimi com ele. Eu não experimentei ainda, vou experimentar. Esse daqui é um cogumelo já um pouco menos conhecido aqui no Brasil, olha. Ele se chama enoki, ele é compridinho assim. Lembra um pouquinho um moyashi quando você olha no prato, mas não, ele é bem diferente mesmo em termos de sabor. É bem gostoso e bastante utilizado aí na comida japonesa. Esse cogumelo aqui, amarelinho, é um pouco diferente, meio laranjinha, ele se chama nameko. Parece que se usa bastante em misoshiro. Eu provei uma vez, achei gostosinho também. Mas tem um outro aqui que ele é bem diferente mesmo. Esse daqui, ele se chama, eu conheci como juba de leão, mas ele tem um outro nome. É Yamabushi. Olha, ele tem uma carinha um pouco diferente, né? Por isso que se chama juba de leão também. Ele parece, lembra um pouquinho um coral, né? Olha aqui, esse aqui.
diferente. Parece que ele é bem conhecido no Japão por ter algumas propriedades medicinais, mas para falar disso tem que ser um médico, né? Aí esse daqui é um pouco diferente, né? Vocês vão ver aqui o processo do shiitake. Ele é plantado nesses blocos aqui chamados de panetone. Panetone mesmo que eles chamam por causa do formato. Olha só o shiitake crescendo. É diferente, né? Ele vai crescendo aqui nas laterais, por cima, e aí eles colhem duas vezes desse bloco aqui. Aqui, depois que é colhido, digamos, o cogumelo, aí ficam esses potes vazios aqui, ou com restinho. E aí eles têm que esvaziar esses potes para poder higienizar, né? E essa máquina faz esse esvaziamento com pressão de ar. E aí o substrato usado, ele cai aqui por essa esteira e fica sendo acumulado aqui. Esse substrato depois é utilizado para geração de energia. Eles fazem uma pirólise e aí conseguem gerar um gás que é usado para geração de energia elétrica, que afinal é bastante utilizado aqui por causa das câmaras frias, né? Olha, aqui é onde eles embalam os cogumelos, né? Então, esses daqui são os cestos logo depois da colheita. Olha só aqui como que é o cogumelo, né? Então ele tem aqui que foi colhido e aí elas fazem uma limpeza final e embalam aí naqueles pacotinhos individuais. O processo todo de produção dos cogumelos é bem diferente das plantas, né? Eu acho que é uma coisa interessante para vocês conhecerem. Espero que vocês tenham gostado de passear aqui na produção e também queria agradecer de novo o Cogumelos Urakami por receber a gente aqui em Mogi das Cruzes nessa produção incrível. Muito obrigado mesmo. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Até mais. Tchau, tchau.